Graças ao Senhor, pois Ele é bom. Seu amor dura para sempre, é dom. Os remidos do Senhor digam assim: livres do inimigo, Ele os trouxe, enfim. Do Oriente e do Ocidente, Ele os ajuntou. Do Norte e do Sul, Ele os libertou. Peregrinos no deserto, sem direção, clamaram a Deus com o coração. Louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor. Sacou da aflição os que clamaram, em caminhos retos os colocaram. Assentados na sombra da prisão, em trevas açoitados na solidão, pois rejeitaram o conselho do Senhor, mas na angústia clamaram com ardor, e Ele os salvou da escuridão, quebrou seus grilhões com sua mão, transforma deserto em fonte viva, e a alma sedenta Ele revigora e cativa. Louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor. Libertou os presos, sarou os feridos, mostrou o caminho aos perdidos. Os que estavam no mar em aflição viram suas obras em contemplação. Acalmou a tempestade e o mar, e os levou ao porto pra descansar. Ele levanta os pobres do pó, multiplica os justos, cobre com sol, mas os soberbos são lançados no chão, pois Deus resiste à arrogância e à presunção.
O Senhor responde com salvação. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Seu amor dura para sempre, é dom. Os remidos do Senhor digam assim: livres do inimigo, Ele os trouxe enfim. Do Oriente, do Ocidente, Ele os ajuntou. Do Norte e do Sul, Ele os libertou. Peregrinos no deserto, sem direção, clamaram a Deus com o coração. Oh, louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor. Sacou da aflição os que clamaram, e em caminhos retos os colocaram. Assentados na sombra da prisão, em trevas açoitados na solidão, pois rejeitaram o conselho do Senhor, mas na angústia clamaram com ardor. E Ele os salvou da escuridão, quebrou seus grilhões com sua mão, transforma deserto em fonte viva, e a alma sedenta Ele revigora e cativa. Oh, louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor. Libertou os presos, sarou os feridos, mostrou o caminho aos perdidos. Os que estavam no mar em aflição viram suas obras em contemplação. Acalmou a tempestade e o mar, e os levou ao porto pra descansar. Ele levanta os pobres do pó, multiplica os justos, cobre com sol. Mas os soberbos são lançados no chão, pois Deus resiste à arrogância e à presunção. Os sábios atentem pra
resplandecer. Fez com favor em cada dor, em cada oração. O Senhor responde com salvação. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Seu amor dura para sempre, é dom. Os remidos do Senhor digam assim: livres do inimigo, Ele os trouxe, enfim. Do Oriente e do Ocidente, Ele os ajuntou. Do Norte e do Sul, Ele os libertou. Peregrinos no deserto, sem direção, clamaram a Deus com o coração. Oh, louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor. Sacou da aflição os que clamaram, e em caminhos retos os colocaram. Assentados na sombra da prisão, em trevas açoitados na solidão, pois rejeitaram o conselho do Senhor, mas na
descansar. Ele levanta os pobres do pó, multiplica os justos, cobre com sol. Mas os soberbos são lançados no chão, pois Deus resiste à arrogância e à presunção. Os sábios atentem para esse amor e contem as obras do Senhor, pois todo aquele que nele crê verá sua bondade resplandecer. Oh, louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor em cada dor, em cada oração. O Senhor responde com salvação. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom, seu amor dura para sempre, é dom. Os remidos do Senhor digam assim: livres do inimigo, Ele os trouxe enfim. Do Oriente e do Ocidente Ele os ajuntou, do Norte e do Sul Ele os libertou. Peregrinos no deserto sem direção, clamaram a Deus com o coração. Retos os colocaram. Assentados na sombra da prisão, em trevas açoitados na solidão, pois rejeitaram o conselho do Senhor, mas na angústia clamaram com ardor. E Ele os salvou da escuridão, quebrou seus grilhões com sua mão, transforma deserto em fonte
agora e cativa. Oh, louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor. Libertou os presos, sarou os feridos, mostrou o caminho aos perdidos. Os que estavam no mar em aflição viram suas obras em contemplação. Acalmou a tempestade e o mar e os levou ao porto para descansar. Ele levanta os pobres do pó, multiplica os justos, cobre com sol. Mas os soberbos são lançados no chão, pois Deus resiste à arrogância e à presunção. Os sábios atentem pra esse amor e contem as obras do Senhor, pois todo aquele que nele crê verá sua bondade resplandecer. Com salvação. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Seu amor dura para sempre, é dom. Os remidos do Senhor digam assim: livres do inimigo Ele os trouxe, enfim. Do Oriente e do Ocidente Ele os ajuntou, do Norte e do Sul Ele os libertou. Peregrinos no deserto sem direção, clamaram a Deus com o coração. Oh, louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor. Sacou da aflição os que clamam, em caminhos retos os colocaram. Assentados na sombra da prisão, em trevas açoitados na solidão, pois rejeitaram o conselho do Senhor, mas na angústia clamaram com ardor. E Ele os salvou da escuridão,
quebrou seus grilhões com sua mão, transforma deserto em fonte viva, e a alma sedenta Ele revigora e cativa. Oh, louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor. Libertou os presos, sarou os feridos, mostrou o caminho aos perdidos. Os que estavam no mar em aflição viram suas obras em contemplação. Acalmou a tempestade e o mar, e os levou ao porto para descansar. Ele levanta os pobres do pó, multiplica os justos, cobre com o sol. Mas os soberbos são lançados no chão, pois Deus resiste à arrogância e à presunção. Os sábios atentem para esse amor e contem as obras do Senhor, pois todo aquele que nele crê verá sua bondade resplandecer. Oh, louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor. Em cada dor, em cada oração, o Senhor responde com salvação. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Seu amor dura para sempre, é dom. Os remidos do Senhor digam assim: livres do inimigo, Ele os trouxe enfim. Do Oriente e do Ocidente Ele os ajuntou, do Norte e do Sul Ele os libertou. Peregrinos no deserto, sem direção, clamaram a Deus com o coração. Senhor, pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor. Sacou da aflição os que clamaram, e em caminhos retos os colocarão. Sentados na sombra da prisão, em trevas açoitados na solidão, pois rejeitaram o conselho do Senhor, mas na angústia clamaram com ardor.
quebrou seus grilhões com sua mão, transforma deserto em fonte viva, e a alma sedenta Ele revigora e cativa. Fez com favor, libertou os presos, sarou os feridos, mostrou o caminho aos perdidos. Os que estavam no mar em aflição viram suas obras em contemplação. Acalmou a tempestade e o mar, e os levou ao porto pra descansar. Ele levanta os pobres do pó, multiplica os justos, cobre com o sol. Mas os soberbos são lançados no chão, pois Deus resiste à arrogância e à presunção. Os sábios atentem pra esse amor e contem as obras do Senhor, pois todo aquele que nele crê verá sua bondade resplandecer. Oh, louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor. Em cada dor, em cada oração, o Senhor responde com salvação. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Seu amor dura para sempre, é dom. Os remidos do Senhor digam assim: livres do inimigo, Ele os trouxe, enfim. Do Oriente e do Ocidente, Ele os ajuntou. Do Norte e do Sul, Ele os libertou. Peregrinos no deserto, sem direção, clamaram a Deus com o coração.
dos soberbos são lançados no chão, pois Deus resiste à arrogância e à presunção. Os sábios atentem para esse amor e contém as obras do Senhor, pois todo aquele que nele crer verá sua bondade resplandecer. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Seu amor dura para sempre, é dom. Os remidos do Senhor digam assim: livres do inimigo, Ele os trouxe, enfim. Do Oriente e do Ocidente, Ele os ajuntou. Do Norte e do Sul, Ele os libertou. Peregrinos no deserto, sem direção, clamaram a Deus com o coração. Senhor, pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor, sacou da aflição os que clamaram, em caminhos retos os colocaram. Assentados na sombra da prisão, em trevas açoitados na solidão, pois rejeitaram o conselho do Senhor, mas na angústia clamaram com ardor. E os salvou da escuridão, quebrou seus grilhões com sua mão, transforma deserto em fonte viva, e a alma sedenta Ele revigora e cativa. Senhor, pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor, libertou os presos, sarou os feridos, mostrou o caminho aos perdidos. Os que estavam no mar em aflição viram
viram suas obras em contemplação. Acalmou a tempestade e o mar e os levou ao porto para descansar. Ele levanta os pobres do pó, multiplica os justos, cobre com o sol. Mas os soberbos são lançados no chão, pois Deus resiste à arrogância e à presunção. Os sábios atentem para esse amor e contem as obras do Senhor, pois todo aquele que nele crê verá sua bondade resplandecer. O Senhor responde com salvação. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Seu amor dura para sempre, é dom. Os remidos do Senhor digam assim: livres do inimigo, Ele os trouxe. Enfim, do Oriente e do Ocidente Ele os ajuntou, do Norte e do Sul Ele os libertou. Peregrinos no deserto sem direção, clamaram a Deus com o coração. Sacou da aflição os que clamaram, e em caminhos retos os colocaram. Assentados na sombra da prisão, em trevas açoitados na solidão, pois rejeitaram o conselho do Senhor, mas na angústia clamaram com ardor, e Ele os salvou da escuridão, quebrou seus grilhões com sua mão, transforma deserto em fonte viva, e a alma sedenta Ele revigora e cativa.
multiplica os justos, cobre com sol, mas os soberbos são lançados no chão, pois Deus resiste à arrogância e à presunção. Os sábios atentem para esse amor e contem as obras do Senhor, pois todo aquele que nele crê verá sua bondade resplandecer. Em cada oração, o Senhor responde com salvação. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Seu amor dura para sempre, é dom. Os remidos do Senhor digam assim: livres do inimigo, Ele os trouxe enfim. Do Oriente, do Ocidente, Ele os ajuntou. Do Norte e do Sul, Ele os libertou. Peregrinos no deserto sem direção, clamaram a Deus com coração. Seu amor, pelas maravilhas que fez com favor, sacou da aflição os que clamaram e em caminhos retos os colocaram. Assentados na sombra da prisão, em trevas açoitados na solidão, pois rejeitaram o conselho do Senhor, mas na angústia clamaram com ardor, e Ele os salvou da escuridão, quebrou seus grilhões com sua mão, transforma deserto em fonte viva, e a alma sedenta Ele revigora e cativa. Oh, louvem ao Senhor pelo seu amor, pelas maravilhas que fez com favor, libertou os presos, sarou os feridos, mostrou o caminho aos perdidos. Os que estavam no mar em aflição viram suas obras em contemplação, acalmou a tempestade
cobre com o sol, mas os soberbos são lançados no chão. Pois Deus resiste à arrogância e à presunção. Os sábios atentem para esse amor.